Fala galera, tudo beleza? Gente, eu já postei um vídeo hoje mais cedo aqui no canal, mas eu vou postar mais um hoje, tá? E o jogo de agora que eu vou jogar é o é, pianos, piano Chiles, sei lá como que fala, 2. A fase que eu vou jogar é Jasmine. Ó, a música Jasmine. Deixa eu ver se tá alto. É que eu coloquei em silêncio total, gente. Ó, não pode estar muito alto, porque senão vocês não me escutam. Assim tá bom. Ó, a gente vai jogar. Aqui é a página inicial. Olha, eu tenho 607 desses negocinhos, 20 corações e um diamante só. Aí aqui tem músicas, outras músicas. Aqui é o salão. Ai, gente, eu queria isso aqui, ó, teclado combo, mas é só no nível 8. Eu acho que eu tô no 4. E aqui são as configurações. Ó, já que olha, deixa eu ver esse gameplay. Eu vou comprar por 2, porque é bem baratinho. Então eu vou comprar isso aqui. Teclas deslizantes. Então vamos começar. É a melhor pontuação. Isso aqui é qualquer música, é a melhor pontuação. Vamos começar pra ver. Gente, eu receio que é um pouco difícil. Gente, eu não conheço essa música. Ai, gente, é muito difícil. Ai, é muito difícil, gente. A gente fica desesperada. Minha pontuação foi 5.920. Pra mim tá bom. Então vamos lá, ó. Agora é sério. Vamos voltar pra página inicial. Jogar Jasmine. Deixa eu ver, aumentar só mais um pouquinho. Aí, tá bom. Gente, eu vou ficar em silêncio pra vocês poderem ouvir a música. Essa música é linda. Mesmo que fosse uma melodia linda. Ai, hora do bônus. Muito boa essa hora. Agora são teclas infinitas, gente. Não param. Mesmo que a gente não aperte na ordem, vai certinho os tons da música. Errei, gente. Vamos ver que ganhei. Tem mais 20. Nossa, gente, tô com bastante, olha. 684.
Gente, vamos jogar uma outra música. Vamos ver aqui. Jasmine. É só até a 12 que tem. Vamos jogar a canal. Gente, eu vou usar umas... sei lá o que é isso. Mas eu vou usar pra mostrar pra vocês como que funciona. Olha, eu vou clicar aqui, ó, nesse escudo. Vamos lá. Aí, ó. É só a gente clicar, ó. Que aperta sozinho, gente, ó. Eu não tô clicando. Aí a gente tem que continuar quando acaba. Olha, gente, que melodia linda. Ah, gente, e aproveitem e se inscrevam no canal. Deixe muitos likes, por favor. O botão tem que ficar azul, porque se ficar vermelho não é muito bom, né? Então deixe um botão azulzinho, que esse botão, se ficar azul, eu vou trazer o meu primo aqui de novo pra gravar. Se inscrevam no canal, divulguem o canal, por favorzinho. Deixem aí nos comentários sugestões de jogos, até os jogos mais horripilantes que vocês acham. Pode deixar que a gente vai jogar, tá? E se vocês quiserem, eu posso trazer o meu primo aqui de novo. Pra quem não sabe, meu primo, ele é o Breno. Ele tem 11 anos e ele é meio chato, né? Mas ele também tem um canal no YouTube que é... ele também... eu não sei quanto tempo que faz que ele tem o canal dele, mas eu acho que faz pouco tempo. Então, vão lá no canal dele. O canal dele é Breno Clash. Mas tem muitos Breno Clash, então não sei se vocês vão achar. Mas é só pesquisar lá. Tem vários Breno Clash. Os vídeos dele são muito legais. Ele faz vídeo jogando Clash Royale. Gente, o jogo que eu mais odeio na face da terra, pra mim é um jogo insuportável, é Clash Royale. Eu não gosto. E se vocês quiserem, só se vocês quiserem, se vocês quiserem que eu jogue Clash Royale, deixa muito like, se inscreva no canal. E ative o sininho das notificações para não perder nada. Então vamos continuar aqui jogando. Ó, agora eu vou ficar em silêncio para vocês ouvirem a música. Gente, me desculpem, porque às vezes eu tô apertando duas teclas ao mesmo tempo. Aí tá fazendo um som diferente. É porque às vezes tem que apertar, às vezes não dá pra não apertar. Ai, 3 coroas, gente. Que felicidade. Só em 2 horas que eu consegui 3 coroas. Não, mentira. Acho que em uma só. Olha, 1.200 pontos. Ai, gente, agora começa. Ih, gente, perdi. Tava rápido demais. 3 coroinhas. Ó. Essas, gente, são as que eu já joguei. Que eu ganhei 3 estrelas. Foi a Jingle Bells. Essa aqui, que eu acabei de jogar com vocês. A Little Star só foi 2. E a Happy New Year foi 3. A Jasmine foi 3 estrelas.
Aí tem a Dolls and Bear Dancing, a Parabéns pra Você, a Bluestone Isler, a Bear número 8 e só. Agora eu vou jogar Parabéns pra Você. Olha, gente, agora eu vou testar esse aqui, ó. Só tem um mesmo, então. Olha, gente. Viu? Vai tocando sozinho, não sou eu que tô tocando. É muito legal, porque antes não tinha. Aí quando vai acabando, ó, vai ficando bem devagar. Gente, é muito legal, porque antes não tinha. Antes era normal. Não tinha nenhum desses negócios que faz isso. Agora tem, agora tá muito legal. Gente, parece que esse é um pra bem diferente, sei lá. A melodia tá diferente. Ah, agora sim, olha. Agora sim, tá? O ritmo japonês. Dá pra fazer esse ritmo em inglês, mesmo ritmo cantando em inglês e em português. Ah, essa parte que eu não tô conhecendo. Gente, às vezes eu não consigo pegar a caixinha porque vai muito rápido aí, tem que apertar duas teclas ao mesmo tempo, aí não dá. Ai, gente, errei. Consegui 1014. Falta 61 para 3 coroas, mas eu não vou julgar. Olha, gente. Consegui novas canções. Vamos ver. Consegui a... Nossa, eu não sei falar. É... Hayden Roslin. Sei lá falar. The Painter Nocturne. Então foi esse o vídeo. Espero que tenham gostado. Cliquem em gostei, se inscrevam no canal e ativem o sininho das notificações. E falou!